A tecnologia muda o hábito das pessoas, até na hora de fazer compras. No lugar do dinheiro de papel, o consumidor usa cada vez mais o dinheiro de plástico. O cartão é um dinheiro hoje em dia, né? Então ele nunca está com dinheiro na mão. Ele está sempre com débito ou com crédito. Agora, esta tendência do mercado passa a ter uma nova regulamentação. O Banco Central vai limitar as taxas cobradas dos lojistas pelas operadoras de cartões de débito, que é uma modalidade de compra à vista. Quando o consumidor compra no débito, a empresa que presta o serviço cobra uma taxa do banco, que repassa este custo ao lojista. A cada operação, a tarifa varia de 0,82% a 1,12% do valor do produto. A partir de 1º de outubro, esta taxa vai variar de 0,5% a, no máximo, 0,8%. Queremos incentivar a maior utilização do cartão de débito e caminhar para que o cartão de débito seja um instrumento de pagamento e o cartão de crédito seja mais uma operação para crédito. Com a medida, o Banco Central espera que o custo do lojista seja menor, o que pode fazer que o preço final ao consumidor também tenha uma queda. Para nós, lojistas, vai ser bom e para o cliente também, porque a gente pode aumentar o desconto, né? Se eu dava 5%, eu posso dar 8% a 10%. Vai ser positivo, sim, para nós lojistas e para os clientes também, que ele vai ter um poder maior de briga na hora de negociar mesmo. Ele vai ter um poder na mão. E como é no bolso que o consumidor sente mais, esta professora não tem dúvida. A medida vai incentivar o maior uso do cartão de débito nas compras. Vai aliar a segurança de usar um cartão e a economia de você estar comprando um produto, às vezes até com desconto maior. Então vale a pena, sim.